Um acidente com vítima fatal foi registrado na manhã desta sexta-feira, aqui na Expedicionários Brasileiro, no bairro Eldorado, em frente à Casa dos Velhinhos. Segundo informações de populares aqui do perímetro, uma senhora de aproximadamente entre 70 e 75 anos de idade, identificada como Maria. Ela teria saído de casa para comprar feijão verde, condimentos e também alguns legumes. E quando retornava para sua casa, tentou atravessar Expedicionários neste ponto, quando foi colhida por uma motocicleta, que inclusive estava em baixa velocidade. Só que a dona Maria, ela quando foi atropelada com o impacto, teria batido com a cabeça no asfalto e morte instantânea. Equipe do SAMU foi acionada, atestou infelizmente a morte e neste momento os familiares bastante chocados com a cena aqui no local, o apoio para o trânsito, tanto da SMTT como da Polícia Militar, dos Águias do 3º Batalhão, condimentos espalhados, o conhecido colorau, o tempero, cebola, chuchu e feijão verde. A dona Maria estava levando justamente isso para casa para preparar o almoço para a família. E, infelizmente, foi vítima desta fatalidade, desse acidente de trânsito na manhã desta sexta-feira. A equipe da Polícia Militar já acionou o IC e também o Instituto Médico Legal para, após todos os procedimentos, o corpo ser encaminhado para o IML da cidade de Arapiraca. Com imagens de Antônio Pinheiro, reportagem Walter Gomes.